well in Hall of Kings. Words gain wings. Oh, Odin's mead I thought will bring. Descer, Mastro! The brave man slain, Valkyria waits. Reward for strain to Valhalla. Then horns resounds the mighty hall. For those who fight, for those who fall. Deixa! Dois grupos escondidos, um de cada lado da porta. Mexam-se quando receberem o sinal, nem um momento antes. O Egmund deve saber que viemos. Melhor que saiba. Eu vou negociar com ele, ele vai recusar a oferta de paz. E nossa conversa vai ter um final surpresa. Egmund! Ladrão de honra! Sei que está em cima! Devolva Cambridge a mim, Egmund! Ninguém mais precisa morrer! Vamos conversar de Lorde para Lorde! O que temos para conversar? Você não tem nada que preciso! O mérito vem do berço, herege! Eu nasci nobre! Você saiu do sovaco de um gigante! Eu ergui esta cidade! Fiz uma cabana humilde virar um porto. Nós dois sabemos que você vai sangrar essa riqueza sem mim aqui. Vão embora! Morram na lama, que é o lugar de vocês, pagãos! Egmund! Egmund! Vamos tentar uma última vez! Saia de Cambridge! E quando ela for minha de novo, talvez eu poupe sua vida. Eu mando em Cambridge! Sou o senhor daqui! E eu vou limpar vocês desta terra como pus de uma ferida infeccionada. Vou te dar um conselho, urso velho. O melhor jeito de impedir uma ferida de infeccionar não é com uma lâmina. É com fogo. Daneses de Cambridge, peguem de volta o que é seu! Olha só para Cambridge. Isso vemos depois. Temos que libertá-lo. Eu estou com você, senhor. Levante a arma contra mim! Só tenta, boa! Eu não vi o Egmund desde que passamos pelas muralhas. Reúnam-se na casa comunitária, ele deve estar lá. Vamos. Sem prisioneiros! Sem piedade!
Esses cachorros vão destruir o sustento da cidade! Mas os campos no meio do Eivor! Tomaram aqui. Vá andando. Eu cuido do resto desses miseráveis. Guias pagãs. Wigmund se foi. Ele se foi. Nós venceremos. Luta por Wigmund! Deve morrer! Vai precisar de asas! Vai pagar! Vai por trás! Servir de adubo nos campos. Eivor, siga-me. Nem sinal de Wigmund aqui. Ele pode estar escondido dentro da cidade. Vamos procurar? Não. Ele foi embora. Pode apostar. Arger fraco. Mas fizemos algo ousado hoje. Me acompanhe. Quero que sopre a corneta de guerra para anunciar nossa vitória. Que o condado todo saiba que Cambridge foi reconquistada. O som da corneta significa prosperidade, vida longa. Por que eu? Por que não? Você foi a chave deste ataque. Você fez a maré virar. Que o ar dos seus pulmões sopre uma vida nova na minha cidade.
Meu clã faz banquetes como ninguém. Deve concordar. Você se divertiu? Sim. E você, comemorou? De luto. Parecia hesitante. Na noite do ataque, eu ouvi sons de sangue sendo derramado na casa comunitária. Em instantes, a cidade estava cheia de saxões. Ordenei uma retirada. O grande dia chega para todos, mas não assim. Não naquele dia. Eu já ouvi isso, que os saxões apareceram, tivessem saído das sombras. Por todo o tempo que vivi em Cambridge, este túnel foi meu projeto mais cuidadoso. O maior segredo da cidade. Agora cento e poucos saxões sabem como ele cheira. As únicas pessoas que sabiam sobre este túnel eram os meus três conselheiros e eu. Você acredita que foi traído? Eu sei que fui. Por quem? Essa é a minha hesitação. Entre Leaf, Ghana, eu não sei dizer. Mas foram eles três que me ajudaram a cavar este segredo. Pensei em contar com a sua intuição. Acabamos de nos aliar. Seus olhos e ouvidos me fariam bem. Eu prometi ajudar a proteger sua tarefa. Não está concluída. Ótimo. Eu enviei Galen, Leaf e Birna para destruir o que resta da influência de Mundo no Condado. Encontre-se com eles, pilhe ao lado deles, conheça os três o melhor que puder. Descubra qual deles me traiu. Uma traição tão cruel, nem posso imaginar. Alguém disposto a quebrar um juramento desse jeito deve ter transparecido algo. Preciso de clareza, de juízo. Preciso de você, Eivor. Estou com você. Obrigue à vontade para dar uma olhada em tudo. Vasculhe a cidade, o túnel. E aqui, um presente por retomar Cambridge conosco. Uma das poucas coisas que me restam da minha família de sangue. Three.
Soma foi inteligente em construir este túnel. Uma cruz pintada. Este túnel leva para que o traidor marcou ele com uma cruz amarela. Daí abriu caminho e deixou eles entrarem. O traidor deve ter saído daqui com mais alguns, indo para longe, em direção à margem do rio. Uma trilha de pingos de tinta amarela. Estáveis, horríveis. Terra branca, senhor. Atos, já tentei de tudo. Derramei lixívia, tirei gafanhotos, paguei criatar. Preciso de um exército de milagres. Eles são incômodos e destruíram a sua plantação. É, os deuses não alcançam os ratos. Vocês hereges e seus deuses. Eu só quero minha plantação livre de ratos e alimentar a gente boa do condado. Os guerreiros da natureza poderiam combatê-los. Minha pobre plantação. Deus, por que mandou tantas... Alguém desceu até a margem do rio carregando este barril de tinta amarela. Quem fez isso pintou rapidamente um Drakkar parado, depois partiu. Os gatos têm um destino a cumprir. Você é a Freya das Fenlands. O quê? Quem diabos é Freya? É a vagabunda que tentou comer minha gata rainha semana passada? Como você, que tem gatos devotos e poderosos para lutar ao lado dela. Mostre suas boas, senhora. Oh, sim. Poderosos eles são mesmo. E eu, a deusa deles. Se você quiser, use esta chave e veja pessoalmente. Oh, meus belos bebezinhos. Aí estão vocês. Vão para a plantação, amigos. A batalha é de vocês. Eles deviam pegar um ar. Acho
mesmo como essa freia que você falou. Ah, melhor eu soltá-los para serem meus guerreiros. Gatos são seres sagrados. Eles ajudam a manter a harmonia. Seu problema com ratos foi resolvido, graças a... Nunca pensei que o miado dos gatos tomaria a minha alma. Pegue essa chave. Tem umas coisas em casa. Pode levar o que quiser.
Olá, boas-vindas. Está montando muito melhor agora. No? Mais nada? Estou indo. Se cuida, colega. Você viu algo estranho acontecer antes do ataque em Cambridge? Vi dois saxões passando pela cidade quando estava de guarda. Um foi para o monastério do acampamento Outback. Acho que eram mensageiros. Não pensei muito a respeito, já que não estavam vindo para cá. Viu alguma coisa estranha na noite do ataque? O Leaf, lutando corajosamente. Sabia que o Leaf entalha um poema em cada drácar dele? Ele é artesão e... Onde estão esses drácares agora? Perdidos na névoa das Fenlands. Infelizmente, se eu pudesse recuperá-los, devolver aquelas obras de arte, ele ficou grato. Certamente. Boa sorte para você. O comércio já está funcionando de novo. Souma não perde tempo. Souma, a pessoa não conhece melhor. Como você chegou ao posto de Auskona? Meu rei Guthrum trouxe o exército de verão a esta terra. Quando em Wessex, eu me ofereci para defender a cidade, para promover o comércio e com isso fortalecer as tropas para uma convocação. Guthrum concordou. Então fiz a cidade crescer do nada e me apaixonei. Perder ela foi como levar uma adaga no peito e é um bálsamo estar de volta. Se eu achar a pessoa que te traiu, o que você vai fazer? Será morto pelas minhas mãos. Sem dor. Ação pública. Traidor ou não, o desgraçado vai ser alguém próximo de mim. Um amigo. Só eu vou carregar o fardo de a morte dessa pessoa. Não vai manchar a consciência de ninguém mais. Isso basta. Por que ama Cambridge tanto assim? Eu virei órfã quando nova, mas já tinha idade para lembrar. Sinto que procuro uma família a minha vida toda. Cambridge é mais do que uma fonte de prata. É um lugar para eu construir essa família, para todos que precisam de uma.
Carilho, um contrabandista ou artesão. Isso é tudo. Boa sorte, Eivor. Agradeço por fazer isso. Posso te ajudar? Você sempre traz cada coisa estranha. Já olhou tudo? Até mais tarde, colega. Sentindo bem? Vamos lá, quero... E pronto! Nu! Ah, oponente com sede. Se virar mais rápido que eu, você leva a vitória. Gosta de uma aposta? Põe a sua prata no barril. Uma bolota. Ah, bebamos. O próprio Thor não beberia mais que... Forte demais para você? Borrachada que é pouco.
caçamba, Grand Ferry. Você, danesa, aproxime-se. O que você quer? Você parece boa de briga, mas tem coragem de encarar a maior batalha da sua vida? Do que está falando? De um poder imaterial, terrível e monstruoso, cujo nome inspira terror por essas bandas. Fergal, o sem face, o repentista mais temível de Cambridge. Um repentista? Só isso? Fergal, o sem face, já silenciou outros céticos. Deseja desafiá-lo? Eu vou encarar o sem cara. Meu Deus! Você tem mais coragem que o normal. Ou menos juízo. Venha, vou te dar uma chave. Esta chave abre a toca de Fergal, que se revela diante de seus olhos. É uma casa? Não, não. É um antro de pesadelos. Um calabouço de morte do qual poucos escapam ilesos. De palavras. Palavras mortíferas. Vá! Vá embora e que Deus te acompanhe. Uma nova vítima. Que idiota ousa desafiar o poder de Fergal, o sem face? Eivor, do clã do Corvo. Eivor, do clã do Corvo. Minha próxima refeição. Pronta para ser eviscerada por palavras? Acho que vou sobreviver. Sou Fergal, o sem face, astuto e valente. Já você é feia, fraca, covardona e fedorenta. Pensando aqui, você deve estar morrendo de medo de me encarar. Desculpa, você já começou? Já, claro. Falei que você deve morrer de medo de me encarar. É a afronta mais chinfrim que já tentaram me lançar. Ah, você acha que pode vencer nas rimas, é? Bom, se gosta de uma rima, ouça esta obra-prima. Sou muito valente, um as do repente. Sujeito decente, e minha vitória é fato iminente. Sua língua é burra, ela não fala zurra. Estamos tendo uma turra, e eu vou te dar uma surra. Diz a rata parvalhada que só sabe se esconder. Ah, cometeu um erro terrível. Prepare-se para meu golpe de misericórdia. Sou o melhor dos repentistas. Portentosos são meus dotes. Sou de um touro safanão, da raposa sedução. E de 10 gaviões, a aguçada visão. Deixa eu te mostrar meus dotes, que serão feitos garrotes que sufocam com meus... dotes.
Se te canso, é porque te suplanto. Afinal, por mais talento que arrotes. Você? Eu... Só um instante. Eu preciso pensar. Me dá um tempo. Ferga o sem face ou ferga o sem classe? Não. Prepare-se. O golpe de misericórdia está vindo. Fergal? Oi! Enterrada. Preciso chegar ao outro lado.
Ergueiro, mastro! Sou o rei Ekwald em pessoa, lorde e protetor dessa terra verdejante. Você disse que esse é o seu reino? Exatamente. Nor-Ex e eu sou Edwald, o primeiro rei. E na posição de soberano, eu desejo uma aliança firme para assegurar o meu poder. Um reino? Esta ilha aqui? Sim, de costa a costa. Meus irmãos e eu encontramos esta terra desocupada há alguns meses. E a julgamos adequada às nossas aspirações. Infelizmente, pouco depois, meus irmãos se afogaram em uma terrível tormenta, junto com as nossas riquezas. Havia um bracelete. A você eu ofereço o bracelete, em troca da minha lealdade. Encontre o bracelete nos destroços e você poderá chamar este rei de amigo. Um bom bracelete pode ser importante como sangue para o coração. Eu aviso se o encontrar. Achei o seu bracelete em meio aos destroços do seu navio. Minha nossa! Não consigo crer nos meus olhos e ouvidos. Agora, você jurou lealdade ao reino de Nor-Ex. Isso é para ele aprender. Seu passado é suspeito. Não posso confiar em um homem que perdeu seus irmãos tão fácil e de um jeito tão estranho. O que de fato aconteceu? Nada! O bracelete é meu! Meu! Esse reino era para ser um dos maiores da Inglaterra. O brilho do bracelete cegou você. Vai se danar, eu, o cenário santo usurpador. Você quebrou uma aliança sagrada com um reino grandiosíssimo. Liberar a vela! Vamos rezar! Chega, líder! Barraca de monge!